Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui hoje com o Nego Bala. Olha o que os caras vão aprontar, ó. O que tá acontecendo aqui? Eu não tô entendendo nada. Tem um rapaz aqui, intima nós, cara. Com aquela moto ali? É, então, tipo assim, mano. E vai descer lá pro Tio Toyama? Vai lá pro Tio Toyama. Rapaz, Tio Toyama liberou a chácara no meio de semana. É, ligamos agora pra ele lá e falou, não, vem rapidinho, porque o negócio tá meio louco aqui, mas... É, na hora do almoço, né, agora são exatamente meio dia e meia. Ele não gosta do horário de almoço, senão assusta as vacas lá, mano. É. Aí a vaca para de dar leite, aí tem que tirar leite do boi. Aí fudeu. Mas, ó, Murilo, vem aqui contar essa história aqui, mano, pra nós aqui. Olha, Panei, Tio Toyama liberou a chácara meio de semana. Liberou mesmo? Liberou. Olha lá, o Neguinho falou que liberou. Tio, tá bonzinho. Já falou com ele já? Tá bonzinho, hein? Valeu, tio, obrigado aí por prestar a chácara pra nós aí. Aí sim, e aí, Murilão? E aí? O que você faz? Você intimou o Neguinho com aquele negócio lá? O quê? 450R? Ele que tá me acelerando aí, você não sabe, cara. Vim aqui, né? Cheguei mais cedo, era pra vir 11h30, né? Cheguei 11h20, ele deslacrando o tubo de metanol ali, 200 litros, socando metanol na motinha. É nada! Tá roubando, olha, Neguinho! Que história é essa? Pegou no pulo, velho. Metanol e nitro. Passou a moto no Dino, tava sequinha, acertou, não tem desculpa, acertou a moto, se perder vai ter que pagar o almoço, não vai ter jeito não. Ih, Neguinho. Ó, mas você passou no Dino? Deu, mostrou a cavalaria? Deu 28 cavalos. 28 cavalos e um burro em cima? E um burro em cima. Ah, tá bom, então tá bonzinho então. Tá. Por ser uma motinha praticamente original, tem cavalo até amanhã, hein? Rapaz do céu. Aí. Anda muito, se for metanol, anda a vida inteira, anda até acabar com tudo. Até acabar com tudo, anda até quebrar. Não quebra. E a CRF, anda ou não anda no metanol? Cara, nada, a gasolininha fedida do posto aqui da esquina, ó. Fedida. Coloquei vintão, já encheu o tanque, já era. Esse escapamentão ali parece de carbono, hein? Original, aqui é a curva titânio original. Olha lá, titânio, vai. Motinha leve, pesa 100 kg essa motinha aí. Pesa 100 kg? Mas é mod motocross, né? Coloquei um pneuzinho mais fino, né, pá? Acabei de engolir seco agora. Acabou de engolir seco, olha aqui, essa moto seca no calor que tá. Com o tanque vazio pesa 180 kg. Nossa, só que é o seguinte, né? O piloto que pesa 110 ali, se pesar 50 é muito. Boiado. Né? Rapaz, o Neguinho tá engordando. Nem tá engordando. É sério? Semana passada, 81, cara. Quê? 81. Pô, você é mais pesado que eu, mano. 81, mano. Não pesa. Ô, desacreditei, falei, nunca pesei. Eu não saía dos 74. Pô, uma moto já tá bonita, hein? Rapaz do céu. Cara, depois que eu dei um tratinho nessa moto, eu nunca mais fui pra terra. Fiquei com dó. Nunca mais? Ah, peguei o chassi, trocou o kit, ficou tudo novinho. Falei, ah, rapaz. Dá até dó de pôr na terra. Nunca andou na terra depois que deu um trato. Depois que você deu um trato, nunca mais andou na terra. Nada, peguei amor, tô com vontade de colocar duas rodinhas pequenas motard nela e dar uns rolezinhos pra cidade. Ah, aí, da hora, foi, hein, mano. Será que dá tormento um troço desse pra rua? Ah, dá, hein. Esse capamento dela é original? Original, mano. Original. Tudo originalzinho a motinha? Tem nada de preparação, zero. Tudo original. É top a motinha, mano. 450, 2008 é a última carburada. Depois dessa aí, tem a última carburada. Ela é carburada. Ih, neguinha. Carburada. Parece que se arrombou, hein. Rapaz, aqui é fácil pra pôr metanol, hein? Fácil? É só aumentar o gargalo ali, hein? Verdade, velho. Se bem que eu acho que pra pôr metanol nessa moto, não precisa nem acertar, porque ela tá com 80 de som, velho. Tem pressa um pouco de metanol pra mim ali? Opa. É, se você vai botar 95, mas dá pra andar, filé. Tá. Você vai ver, ele vai colocar água no metanol. Vou na gasolina, vou na gasolina. Ele vai sabotar. Gasolina. E olha a maldade do caboclo, ó. Oi, que é isso? Isso aí é só pra registrar uma corrida, mano. Não, é só pra registrar. Não, tem outra virada pra frente também. Vai tem outra. E aí, Neguinho, o que você fala disso? Ah, essa daqui, então, pra você não vai servir. Não, pode descartar. Essa pode descartar. O máximo que se talvez ele conseguir filmar vai ser a da frente. A da frente, puxando no zoom, né? Puxando no zoom. Aí, ó. Vocês estão ouvindo, né? O cartão de memória eu vou dar pra ele. Ele que sabe o que faz com o cartão. Não vou falar mais nada. Rapaz, rapaziada. Rapaziada, bora lá pro Tio Toyama. Vocês já conhecem, já sabem onde é. Vamos lá, mano. Aí, rapaziada, tamo indo ali no Tio Toyama. Tá aqui as motos, ó. Moto do Neguinho e a CRF 450 do Murilo Gomes. É isso aí, rapaziada. Vamos lá, que os caras querem tirar uma arrancadinha ali pra ver a diferença ali de uma Twistona ali praticamente original versus uma CRF de trilha 450, rapaziada. Lembrando que a moto do Neguinho é um pistão de Phaser 250, 1mm, certo? E ela tá no metanol, se eu não me engano, diz o Murilo ali que viu ele colocando metanol. Eu não sei, porque eu não tava na loja. Na hora que eu cheguei, ele já tinha acabado de passar a moto no Dina.
Parece que a moto deu 28 cavalos, mano, de roda, viu, rapaziada? 28 cavalos de roda numa Twist original. Original assim, né? Ela tem o pistão 1 mm e comando alto giro. A moto eu acho que tá boa pra arrebentar, rapaziada. Tá boa pra caramba mesmo, mano. Aceleradinha aqui. Porra! Vocês viram como que ela vem no 250? Braba! Bem braba, rapaziada! Rapaziada, a gente se fala lá no Tutoyama, beleza? Bora! E aí, rapaziada, ó, chegamos aqui num lugarzinho privado onde não tem movimento. A rabiola, é isso, neguinho? A rabiola vem sorta aqui, ó. Falei, eu vi esse negócio aqui, mas pra... tá batendo pra trás isso mesmo, não vai ter perigo. É, última vez, não, eu vi vazando combustível, mas falei, não vai pegar fogo, né? Ficou. Incendiou quase o Neguinho, fala uma coisa pra mim. A pistinha aqui, essa parte aqui é um pouquinho longa, essa parte aqui, né? Tá top pra colar um pistãozinho, quebrar um motorzinho. É, tá gostoso, modelo, hein? Né? E aí, Murilo? Tinha um lugarzinho ali curtinho, eu falei, é aqui que acelera? Ele falou, não, aqui não presta, aqui não. Vamos ali, dali dá 1,5 km, 2 km. Eu falei, o quê? Moto meio de cross, vem cortando um monte. Ele falou, não, fica cegado, tem um plano, né? Aí, ó, tem um plano. Então vai ter que ser um negócio... bom pra você e bom pra ele. É. Bom pra você é a curta distância. É. E bom pra ele é a longa distância. Vamos no meio termo. Vamos no meio termo. Então vai ter que ser no meio termo, então. Vamos testar de todo jeito. Meu tanque tá cheio aqui. Tem 6 litros pra derreter aqui agora. E o seu, neguinho? O meu tem 10. Só que tem 10 litros? Só que o meu é gasolina, né? O dele é metanol, vagabundo. Rapaz, é mesmo, neguinho? Aquele modelo. Fala pra galera o que tem na motinha aí. Bom, aqui... pistão de phaser 1 mm. A galera já viu o vídeo e tal, mas pra relembrar pra quem não tá acompanhando aí, pra tá chegando agora. O pistão da phaser é 1 mm. Isso. Da Twister, no caso. É. Então aqui é 1 mm maior que o original da Twister. 4 mm. Então dá 255 cilindradas. 256, é 5 cilindradas a mais. Sim. Comando da onde, fala? Da autogiro. Ô, rapaz, comandinho da autogiro. Rapaziada, esse comando aqui, o link vai estar aqui embaixo. Quem quiser comprar, só entrar e bota pra arrombar. Bota pra arrombar, homem. Eu vou falar uma coisa também. 30 cavalos, 28 cavalos. 28 cavalos. Quantos cavalos tem aqui? Tem uns 40 cavalos. Puta porra! Mas é o seguinte, a moto é curta, né? A moto é pra motocross, velho. A única coisa que eu fiz nessa moto aqui, que não é original, eu coloquei um pneu liso, pra ver se dá estabilidade. Entendi. E dá tração também, né? É, tudo originalzinho, a moto é tudo originalzinho. O pistão aqui deve ser 100 milímetros. 96 milímetros. 90 e todos. 96. Originalzinho, acaba assim, velho. Então isso aí, tá desencarretando as motos aqui, rapaziada. Eu vou deixar a câmera aqui. Vou deixar a câmera aqui assim, ó. Filmando eles vindo. E eu vou na CB1000 atrás acompanhando. Então vai ter o vídeo da GoPro e o vídeo da câmera aqui. Beleza, rapaziada? O horário do almoço já acabou. Não tô mais com fome. Mas pelo menos a garapa ali, quem perder tem que pagar. Aí, ó. Tá a garapa ali, ali atrás tá uma garapa. Verdade. Rapaziada, a gente já volta aí. Já casa acelerada. Rapaziada, o Murilão tá aquecendo a moto aqui, doido, ó. Mano, neguinho, você acabou. Eu acho que ele vai sair empinando do seu lado, mano. Ele vai passar aqui empinando. Mano do céu, rapaziada. O Murilão só tá esquentando a moto ali. Mano, o bagulho, eu vou falar pra você, velho. O bagulho é brabo, olha lá. Ó, o bagulho é brabo, tio, ó. Ó o bagulho, tio, mano. Aí, bagulho, mano. Você é louco, hein, neguinho? Rapaz, vamos posicionar as motos lá e bora. Rapaziada, os caras tá aqui, já vai sair daqui mesmo? E eu deixei a câmera lá embaixo, lá, hein? Então fechou, eu quero ver a bobota serena, olha os caras, rapaziada, ó. Quero ver um pau comer. Vai lá, lá. Eita porra, mano. Rapaz, ele perdeu, mano. Manda ser ref e anda pra porra. Rapaziada, primeira o Murilo levou, hein, mano. O anda pra caralho, doido, ó. Olha lá, rapaziada, olha lá, rapaziada. Você é louco?
Caraca, batia 140 por hora, mano. Olha, o bagulho vai que vai, doido. O Murilo, olha o tamanho do bicho. Rapaz do céu, mano. Saí parada agora, as duas. Agora, rapaziada, parada, hein, ó. Ô, Neguinho, ô, Neguinho. Vai, Neguinho. Vamos lá, pro Neguinho. Caralho, não dá, mano. Como é foda demais, doido. Eita porra, mano. Vai, Neguinho. Pega a vaca dessa porra, caralho. Ei, bagulho afina pra caralho, doido. Olha lá. Neguinho vai passar, mano. Neguinho vai passar, mano. Neguinho vai passar. Neguinho passou no finalzinho, mano, bagulho doido. Deu uma voltadinha na mão pra não tirar a mão de uma vez, pra ele não bater atrás, mas tipo assim, depois que eu vi que ele tava chegando, acelerei de novo, ele buscou e passou. É bem no finalzão mesmo pra passar, né, mano? Buscou e passou. Tem que ser uma pista bem grande. Tem que ser uma pista bem grande mesmo, neguinho. Aí passa. Quanto marca no painel aí? Mano, nem presta... Ah, nem presta atenção, mano. Cara, que limita, mano. Deu até dó da moto. Deve dar uns 160 por hora, sei lá, mano. Travou? Mano, perdeu um monte de potência, mano, o bagulho. Porque saiu a... Tá com a tampinha aberta do escape, bicho é cabeçudo. Sim, mano. Mas você nem ligou a moto pra pular pra fora? Se eu tivesse ligado, eu subi com ela empurrando. Ei, caramba, ele esqueceu, rapaziada, de pôr... De... Nossa, e o pneu da frente murcho, mano, aí? Pneu assim mesmo. Rapaz, olha o pneu do cara, olha lá, ô Murilo. Pneu assim mesmo? Mano, o pneu tá murcho, filho. Isso aí perde uns 10 por hora. Perde uns 10 por hora, olha o sacrifício pra ligar o trem aqui, ó. Rapaz, meu bagulho, o bagulho... O neguinho dá aquele pulinho na frente, o Murilo abre, mano. Aí tem que vir de vácuo, senão já era, filho, senão abandona. Pula forte, não é, neguinho? Imagina uma motinha dessa num... Ah, é nada. O que aconteceu aí? Puta, rapaziada, aconteceu, ó. Mas não, é um fio dental só, velho. Nossa, neguinho. Pô, a sorte sua que a moto vem encarretada, hein? Ainda bem, né? Então a brincadeira por hoje, foi, ô Murilo. Ah, cara. Mas foi massa, deu pra dar três puxadinhas da hora. Deu. Mas é, você já sabe, né, que curta distância você se arromba, não adianta. Não dá, a moto é muito forte mesmo. Tem que ser vindo longe assim mesmo. Deu o quê? Será o trecho que um quilômetro mais ou menos deu? Ah, dá mais. Um quilômetro e meio, mais ou menos? Porque aqui começou a limitar, acho que aqui, sei lá, uns 700, 800 metros já limita. Rapaz do céu. Rapaz, desceu limitando, fiquei com dó, né, tinha abrido, né, eu dei uma voltadinha, hora que eu olhei, ele tava na bunda já, passou igual uma bala. Buscou e passou bonito. Bogo e busca, mano, mas... É pra vocês verem a diferença de uma moto que é pra, no caso, pra trilha, né? Pra trilha, pra cross, é. Né? É uma moto pra... Vocês viram, né, rapaziada? Aquela moto ali, ela chega numa certa velocidade muito mais rápido. Uhum. Só que como aqui a moto é feita pra correr mesmo, é uma moto de rua, de rodovia... A velocidade, ela né? Vai dar uma velocidade. Essa moto aqui, ela dá 190 por hora. Uhum. 190 por hora. 190 por hora, ela dá. Aqui ela corta no dinamômetro, 150 por hora, ela para. 150. Aqui dá 190, mas aqui não, porque aqui é só reta, praticamente, né? Ah, mas aqui, ali ela deu ali uns 180, ela deu bonito, hein? Não, acho que não deu não, não dá. Ah, ela dá deitada assim, mas tem que, vamos supor, se vir lá do Baixadão na rodovia mesmo, porque ela... Ela me passou rápido ali. Ela vem. Mas vem, o neguinho já foi ligeiro, o neguinho já, o Murilão passou. Mas sai, né, mano? Também, né? Já envagava. Ah, colocou no vácuo, segundo ali. É, não. E o bicho é liso, né? Ele olha, liso. Nem olha pra você, já acelerou, liso, já foi. Liso, já entrou no vácuo, filho. Se é moscar, já era, filho. Mas foi massa. Isso é bom, hein? É, vamos fazer de novo. Vamos arrumar o cabo do acelerador. Não, faz, não faz, não faz. E eu vou dar uma alongadinha na relação dessa moto aí também. É bom. Aí não aumenta o espaço. eu quero ver. Não é fácil ganhar do homem, não, galera. Tá, eu quero ver, o bagulho é doido, mano. Mas show de bola. Só lembrando, galera, que a gente fez isso aqui num lugar seguro. Pode ver, rapaziada, aqui é tudo chácara aqui, ó. Não tem movimento, não tem trânsito aqui, tá, rapaziada? Olha o Titoema lá, ó. Pode ver, ó. Olha a fazenda lá, ó. O Titoema lá, mano. Lá, ó. Tá na hora do almoço, tá? Tá na hora do almoço. Tem as vacas, pra vocês terem uma ideia, tá almoçando, ó. Tá vendo, ó? Seguinte, até as vacas, ó. Falar em almoço, galera, aqui tá valendo um guerigueri, né? Tá. A garapa, pelo menos a garapa na volta vai ter que pagar, né? Aí sim. Já que nós não almoçamos, né? Ninguém almoçou aqui ainda. E o cara aqui, pelo que me falaram, tá a semana inteira no alface, velho. Pra ficar mais leve, né? Sabe, eu falei pra ele que nós vai dia 5.
lá na corrida lá. Lá. Na meia milha ele não tá nem dormindo, não tá dormindo mais, não, né? Não, vai com a Fan 600, né? Fan 600 e com a CB 300, vamos levar. Eu vou ajeitar pra vocês andarem lá, vocês não vão pra fuder. Vai, vai, filho. E a galera que quiser ir pra assistir vai ter ingresso à venda. No site aí, da Full Power, ou chama a gente aí no inbox no Instagram. Aí, ó. Coloca, aí, rapaziada. Hashtag lá no comentário do vídeo mesmo, eu quero ingresso. Não, demorou. Quero ingresso, pau. Vamos atormentar os caras no site da Full Power. É isso aí, rapaziada. É isso aí, rapaziada. Quem quiser ir lá no evento, Alto Giro vai estar presente. Então, quem quiser ir lá pra conhecer nós, tira, bater umas fotinhas. Nós vai estar lá e o Murilão também, vai estar com a H2. Vai ser da hora, hein? Certo, rapaziada? Dia 5 de dezembro, é isso? Top. Então, vamos preparar as motos. E aí, Carlinhos? Leva a carniça, filho, leva. Leva. Leva a carniça lá, que lá pode acelerar. Isso aí que dá 220, 230. Diz que dá 221,5 km. Traz. Traz, que eu quero ver. Traz, que eu quero ver. Lá na base aérea de Santos, leva lá, filho. Leve lá, leve. É lá que ela vai separar os meninos dos loucos, né? Traz a carniça, Carlinhos. Vamos voltar pra ali pegar a câmera que tá no chão. Demorou. E é isso aí. Tá lá ainda? Tá lá ainda, ó. Rapaz, vamos lá, nós finalizamos o vídeo lá. Vamos ver se a CRF liga, né? Porque isso aqui é uma iaca pra ligar, viu? Ah, liga, vai dar um tranquilo, é rápido. Vai.